Já vou olhar. E hello, my people, tudo bom? Gente, hoje eu vim aqui mostrar as coisinhas, as lembrancinhas que eu ganhei na festa da minha amiga. Eu fui lá na escola mesmo. Nada demais. Foi da minha. E eu gostei bastante. Um beijo pra você, pra Nicole, pra sua mãe e pra seu pai. Taizinha. E feliz aniversário, né? De novo. E, gente, o aniversário foi da Minnie. Veio nesse saquinho cor-de-rosa, as lembrancinhas que eu vou mostrar. Eu já tirei tudo, mas eu só comi 2 coisas até agora. Comi essa balinha de abacaxi, né? E esse bombom aqui. Nós ganhamos esse reloginho pra hora do parabéns. Ó, que relógio? Ai, é uma pulseirinha. E ela tem vários jeitinhos de piscar. Tinha de moranguinho rosa, vermelho, tinha coelhinho, tinha coração. E tinha essas coisas aí. Ai, gente, como foi da Minnie o aniversário dela, tô aqui com a minha blusa do Mickey e minha tiara da Minnie. Que eu mostro. Veio essas 2 balinhas de chocolate. Veio esse amendoim, porque aqui tá escrito amendupa. É esse que eu mais gosto, colorido. Veio esses jelly beans. Que se escreve jelly beans, mas é jelly beef, tá? E ele é de frutas. Aqui tá escrito jelly beans, ó. Jelly beans. Não sei se vai dar pra ver. Tem balinha de maracujá. Balinha de abacaxi. Essas bolinhas aqui super fofa. E jujuba, gente. Veio 3 balinhas dessas, mas eu já comi porque eu amo. E veio 2 jujubas, só que uma tá com meu pai. Que meu pai adora jujuba. Tá caído no chão. E aqui veio enroladinho com nossa colinha. Isa, eu quero falar que eu adorei a festa, amei. Foi muito legal e eu vou pegar as outras coisas que tem mais. Olha, gente, acabei de pegar, tava na geladeira. Vamos ver o que tem aqui. Tem esse cupcake aqui, ele tá amassado e comido por mim. E ele tem recheio de morango. Adoro. Tem bala de coco, tem rosa e uma branquinha. Tem outro bombom aqui, deixa eu ver, acho que é bombom, gente. É bombom ou trufa, não sei. Deve ser bombom. Tem essa bala de morango. Deu pra perceber, né? Gente, eu não sei se é morango. Esse sorvetinho na casca rosa e aqui os trocinhos eu ainda não experimentei. Veio marshmallow, outro marshmallow, um quibe, outra casquinha de sorvete que eu comi a outra. Olha o cupcake, tava amassado, é assim. Veio essa teta. Aí vocês falam, Larissa, que não pode falar teta. Veio 2 tetas, mas meu pai comeu uma. O nome desse docinho é teta. Bom, pelo menos antigamente era chamado de teta. Gente, a festa foi muito boa. Eu já falei, tipo, isso 1 milhão de vezes. Mas é porque, tipo, a festa foi boa mesmo. E, tipo, tem que ficar falando toda hora? Não. Mas é porque eu gostei muito da festa. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like maroto aí. Tchau!